Elisa Bracher, artista plástica brasileira. A gravura, a escultura e o design são as áreas centrais de sua obra. Como diretora do Instituto Acaia, promove atividades socioeducativas relacionadas à arte para crianças e famílias. A artista recebeu a medalha Miró Picasso da Unesco no 12º Salão Nacional de Artes Plásticas.